Bom dia. Me para minha. Cadê? Olha, olha. Olha. Tá aqui, a gente fica correndo os meninos. Sai daí, Israel! Para minha cara, não. Eu acabei de acordar. Agora, cara. Não lavei nem o rosto ainda. Lavei nem o rosto ainda. Tô com a cara inchada. Bom dia, pessoal. Oi, pessoal. Bom dia. Agora são 6h30 da manhã. Agora são 6h30, os meninos já estão acordados aqui. Já fiz o café, agora eu vou tomar meu café. Vou dar café ao Israel, que é esse daqui, o maior. Né, meu amor? Mamãe já fez café. Vou dar o café esse daqui. Deixa eu levantar que ele vai querer vir no meu colo. Né, Pedro? Pedro! Ei, Pedro! Ei, amor! Né? Não mexa, Israel. Você já sabe que eu não vou mexer aí. Ele fica querendo mexer aqui no computador. O computador tá aberto. Ó. Tá aberta, faltando um negócio aqui. Aí quando liga, pode dar choque. A tampa tá aqui, ó. A tampa de colocar esse treco tá aqui. Que o Alan abriu pra mexer e não fechou. Entendeu? Aí ele fica futucando aqui, ó. Vou deixar aqui de baixo. Né? Aí tá assim, ó. Tudo aberto ainda. Né? Aí esse daqui fica querendo mexer. Pode não. Olha onde que tá mexendo, gente. Não dá. Não pode pegar. Não ficou na boca. Deixa eu colocar aqui, ó. Coloquei mais um pouco aqui no altinho. Mas olha, já tá aqui. Eu vou dar uns tapas nele que ele vai ver. Ele tá com 2 anos, mas tá muito arteiro. Né? Seu arteiro. Ó. Gente, criança, quando faz muita arte, às vezes é necessário dar umas palmadinhas na bunda. Muitas pessoas falam que não pode dar. Não pode bater. Lógico que não pode surrar a criança, mas pode dar uns tapas. Porque senão fica desobediente. Né, Israel? Olha a mamãe falando com você. Né? Aqui. Assim, faz assim, Israel. Faz assim. Pessoal, eu tenho uma novidade pra vocês. O Pedro já tá aparecendo o dentinho dele. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Ali, Pedro. Cadê? Olha, olha. Olha, meu Deus, viu, gente? É, isso aqui é porque ele tá tomando café da manhã dele. Tá tomando café da manhã dele, gente, é. Ó, ó o dente, ó. É, mãe, eu tô tomando meu café da manhã, por isso que minha boca tá assim, ó. Ai, gente, olha, hoje amanheceu assim minha casa, ó. Essa louça aqui, ó, todinha pra lavar. Aquela louça ali pra arrumar. O fogão pra me limpar. Comida pra fazer. Um monte de coisa aqui em cima, aqui, ó, da minha mesa. Quer dizer, da mesa bancada, né?
Ai, minha casa tá de perna pro ar. Eu tenho que arrumar muita coisa. Aqui é o cafezinho que o Pedro tá tomando, que é Mucilon. Com leite, esse leite aqui de caixinha mesmo, que vocês estão vendo. Esse leite e esse aqui, ó. Mucilon, tá com a mão na frente. Pera aí, Pedro, deixa eu mostrar aqui. Esse Mucilon aqui, ó. Que ele é muito cereais, ele tem tudo dentro, né? O Pedro tá tomando esse Mucilon e esse leite aqui. Só isso. Coloca aqui, mexe, pega uma colherzinha descartável mesmo e doa ele. Israel, tá fazendo o que aí? Tá fazendo o que aí, Israel? Cadê o Davi, Israel? Israel tá lá embaixo, pode? Pessoal, eu vou aqui. Deixa eu vou pegar umas mangas que tá aqui embaixo, que o vento jogou. Vocês lembram aí daquele pé de manga que eu mostrei que tinha umas mangas? Pois é, as mangas tão maduras. Ó, o Israel tá bem aqui. Israel! Tá fazendo o que aí, nego? Davi. O Davi? Vem cá. Davi! Vem cá, o Davi pulou aí. Onde eu vou pegar? Pessoal, olha aqui, ó. Manga, manga. Olha, pessoal, aqui, ó. Manga aqui no chão. Pegar aqui manga. Vem cá, Israel, ajudar a mãe aqui. Tá, carrocinha do zinco aqui. Caraca, gente do céu. Toma, segura aí pra mãe, segura. Você aguenta segurar essa? Deixa eu ver aqui, ó. Essa aqui é bem madura. Vou dar aqui pro Zé. Você aguenta, Zé? Levar? Acho que ele não vai aguentar, não. Deixa eu filmar o pé de manga. Ó, esse aqui é o pé de manga. Ah, acabou de cair mais uma. Acabou de cair essa daqui, ó. Ó. Essa aqui acabou de cair. Ah, tem mais uma ali também. Eu vou pegando aqui. Pouco eu boto aí, pessoal. Aqui, pessoal. Olha o tanto de manga que a gente colheu no pé. Gente, isso daqui é. Eu colhi, já tem o quê? É, eu colhi hoje. Isso daqui foi de hoje. Olha o tamanho da bacinha. Sim.
Eu colhi hoje, mas eu já tirei um pouco daqui. E aí eu já mandei. Não foi ontem, não foi hoje. Foi hoje. Eu mandei um pouco lá pra minha mãe e também dei um pouco pra pessoa chupar ali na rua, na mulher. E tá assim. Colhi mais. Aí depois vai dar mais manga ainda. Tem mais madura no pé. Ô, gente. Eu cheguei quase agora nesse instante. Eu tinha saído. Olha, tem duas mangas maduras bem ali. É, como eu falei, tem manga madura, né? Aqui, nós estamos em cima da laje aqui, ó. Olha só. Até altinho. Ó, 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 ó. Israel correndo. O Israel tá aqui, ele fica correndo, os meninos. Sai daí, Israel! Gente, hoje a noite é ano novo, tá? Ó, feliz ano novo pra você. Pessoal, olha só, feliz ano novo pra vocês. Desejo tudo de bom, tudo de melhor pra mim, pra vocês, pra esse Brasil que tá precisando muito. De muito amor, muita paz. É, muito conserto com Deus. Muito juízo pra quem não tem, pra quem... Perdeu um pouquinho de juízo, tá faltando aí um juizinho. E é isso aí. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes, but it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes. Loving can heal, yeah, loving can mend your soul, and it's the only thing that I know, I swear it will get easier, remember that with every piece of you, and it's the only thing we take with us when we die. We keep this love in this photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes were never closing, our hearts were never broken,